vamos começar o nosso leilão. É pra ver quem se inscreve mais rápido no Acabe Night School, não é? Mas não é só isso, também tem que deixar o seu joinha. Quero dizer que sou melhor que eles. Além de tudo isso, eu também comento. Além de compartilhar em minhas redes sociais. O senhor está mentindo. Ninguém consegue fazer tudo isso ao mesmo tempo. Pare, seu velho estúpido. Eu já vi este homem em ação. E que ação? Tá bom, eu danço com você, mas você promete que vai realmente se inscrever no canal da Carve Night School? Eu sou escultor em frutas e legumes e você me fez a mulher mais feliz do mundo.